Fala galera, beleza? Paulinho Batera de novo na área. Cara, tinha postado um vídeo algum tempinho atrás falando sobre Sobkick, como fazer, bababá, bubu, e depois testar. E tinha falado que ia fazer um videozinho, né? Então beleza, escolhi uma música aqui, uma música bem bacana da Marcena, lá tocando Ousado Amor. Pô, um groove muito legal, uma música bem pressão mesmo. O que eu fiz? Só tá o Sobkick de microfone no bumbo. Você lembra que eu falei que eu ia testar o subkick, o microfone, ver o que que ia ficar legal? Eu tô usando só o subkick. Acabei de colocar aqui para gravar. Falei, ah, vou gravar, vamos ver o que que vai dar. A vantagem de você estar na tua casa, no teu estúdio, que é isso aí, ó. Você grava do jeito que você quer, de camiseta, de shorts, de meia. Você fica à vontade. Então, resolvi gravar. Minha placa é 8 canais direto, entendeu? É uma Fire Studio da Presonus. Então, gravei 8 canais direto. Tô usando dois over. Um para captar caixa chimbal, o outro para captar o surdo de 12, né? Tô usando o surdo de 12 e ele é entre o surdo e o ride. Daí tô usando mais dois mix também, condenser ali para voz, né? Para captar só os crash e o splash, né? Crash splash e o outro lá para captar opa, aqui ó. Para captar o condução por cima, beleza? O raizão por cima ali. Então, de mic no bumbo, tá lá, ó. Tá faceirão o meu subkick. E aquele outro overzinho que tá montado aqui, ó. Esse daqui. Ele capta pouca coisa do bumbo também. Mas ele capta, assim, já um pouquinho mais agudo. Subkick não, já vem mais gordo o som, entendeu? Então, o que eu fiz? Resolvi gravar ali. Falei, pô, deixa eu vou gravar limpo. Sem equalizar, sem compressor, sem nada. Porque senão daí você fica mascarando o som, né? Daí você vai, ah, não, beleza, ficou porrado. Mas você vai ver, tá de plugin ali, tá cheio, entendeu? Só no bumbo tem uns 7, 8 plugins ali. Plugin é ruim? Não, pô, ajuda bastante, entendeu? Um equalizador, um compressor, um gatezinho e tal. Pô, bacana, ajuda muitas vezes. Igual a minha sala, não é totalmente isolada acusticamente e tudo mais, não. É, vaza um pouco de som, entendeu? Muitas vezes tem que controlar. Mas eu queria gravar limpo, portanto que tá aqui, ó. Eu não tenho plugin nenhum. Nenhum. Tô usando só aqui, ó. A Behringerzinha aqui, a digital, que eu posso trabalhar tranquilo com ela aqui. A minha outra mesa só para tirar o som, para ir para os monitores de referência. E a placa ali, tranquila. Tá lá, ó. Plaquinha sossegadaça lá. Beleza? Vou mostrar só um, cara, só um pouquinho do que tá ficando aqui. É, depois ainda vou sentar, vou colocar tudo no clique certinho, gravar legal para fazer um trabalho bacana de final para ver qual que é o resultado. Tá? Então tá lá, ó. Só pra vocês verem que a bateria, eu que gravei mesmo, pra não falar, pô, a bateria já era música, não, nada a ver. Só pra vocês sacarem só o subkick, como ele dá uma pressão legal. Ó, o overhead 2 que eu coloquei ali, que tá entre o tom, o bumbo. E o ride. Isso junto com o subkick, né? Sem o subkick ele fica mais sequinho, ó. E com o subkick, aí ele dá uma pressão melhor. O primeiro over captando chimbal e a caixa. Cara, eu curto demais esse tipo de som. Nossa. Só tenho que aprender a tocar, mas eu curto.
escutar só a música. Pode ver que o cara usa um padzinho eletrônico, bem legal também. Eu coloquei batera secona em cima, né? Olha a borda de caixa, que legal, velho. Até voltar um pouquinho aqui, que, pô, ficou show de bola. Pô, curti. Nem tinha prestado tanta atenção, sim. Mas ficou legal. Setup que eu tô usando tá aqui, ó. Mic MXL 990. MXL 550. Configuração da bateria é 8, 10, 12. Aqui, ó. 8, 10. Faço de surdo ali o 12 e o 14. Caixa de 13 polegadas. Por 8,5, né? Chimbalzinho de 12. É, cara, configuração da bateria bem, bem tranquilona. Project Ride, um HHX Evolution, um Paragon de Splash. Tá aí, ó. Cara, não preciso mais que isso, pô. Eu nem sou bateria pra tudo isso daí também. Mas rola aqui, rola legal, velho. E posso falar pra vocês, me surpreendi com essa parada de subkick, velho. Porra! Show de bola, cara. Show de bola até demais. Beleza? Depois eu posto mais um videozinho aí. É... vamos dizer assim, a música já bem, bem feitinha e tal. Eu vou tentar colocar o menos coisarada possível ali, assim, entendeu? É, como eu tô usando uma afinação bem aguda no, nos tons, que é 8 e 10 e pele porosa, entendeu? É... então eu vou dar um... vou jogar um equalizadorzinho ali e tal, no surdo. Tentar dar uma ajeitada legal, mas, cara, pô, curti demais, entendeu? Não é porque sou eu que tô fazendo, pelo contrário. Mas é porque eu vi que é possível, entendeu? Eu sempre vi a galera falando disso daí, de subkick e tal, e eu vi que é possível. Ficou porrada demais, velho. Curti pra caramba. Beleza, galera? Até a próxima.